E aí, meus nobres amigos do canal Central HQs, bem-vindos à segunda parte do quadro Lançamentos e Quadrinhos em Pré-Venda. Muitos materiais chegaram no site da Amazon e aí eu resolvi dividir em duas partes. Basicamente, vai se resumir em publicações Panini do mês de fevereiro. Esse vídeo vai ser focado nos mangás e eu vou deixar tudo devidamente linkado na descrição desse vídeo. Se você for fazer suas comprinhas, faça aqui pelos links do canal. Vamos iniciar por One Piece 3 em 1, volume 10, material de Ishiro Oda, capa comum, preço de R$ 84,90, 630 páginas. Ainda falta um bocado, né, para terminar a série One Piece. Nem foi finalizada ainda no Japão e até alcançar também vai demorar bastante. Caçando Dragões, volume 13, capa comum, preço de R$ 34,90, com 200 páginas. Eu não acompanho esse mangá. O Paraíso Ilusório, volume 3, capa comum, preço de R$ 36,90, 192 páginas. Também não acompanho. Agora vamos de JoJo's Bizarre Adventure Parte 4, Diamond is Unbreakable, volume 12. Série que eu acompanho e adoro, tenho resenhado dentro do quadro de mangás com breves resenhas. Capa comum, preço de R$ 39,90, com 304 páginas. Bleach Remix, volume 8, republicação dessa série que dizem que vai muito bem até um pouco mais da metade, depois descamba. Capa comum, preço de R$ 59,90, com 480 páginas. Kobe Não Consegue Se Comunicar, volume 12, com capa comum, preço de R$ 37,90, com 192 páginas. The Killer Inside, volume 6, material com capa comum, preço de R$ 36,90, 192 páginas. Eu tô acompanhando esse mangá e é bem bacana, eu indico para vocês, fiz a resenha do volume 1. Temos também Mal, volume 13, com capa comum, preço de R$ 33,90, 192 páginas. Kanojo Mo Kanojo, Confissões e Namoradas, volume 7, com capa comum, preço de R$ 37,90, 160 páginas. Spy Family, volume 10, publicação que eu gostaria de acompanhar, resenhei até as primeiras edições, mas faltou verba para continuar com a série. Capa comum, preço de R$ 34,90, 202 páginas. Pokémon Diamond and Pearl, volume 4, capa comum, preço de R$ 36,90, com 208 páginas. Donzela Flor da Pele, volume 6, com capa comum, preço de R$ 36,90, 160 páginas. Felizmente, a maioria das publicações não me interessam, né? Aí, pelo menos, eu não fico com aquele peso na consciência. Tanya the Evil, Crônicas de Guerra, volume 24, capa comum, preço de R$ 32,90, 216 páginas. Moriarty, o Patriota, volume 16, capa comum, preço de R$ 37,90, 200 páginas. Mashley, Magia e Músculos, volume 6, capa comum, preço de R$ 33,90, com 200 páginas. Kaguya-sama Loves War, volume 25, com capa comum, preço de R$ 36,90, 208 páginas. Hanako-kun e os Mistérios do Colégio Kabome, volume 18, capa comum, preço de R$ 34,90, 186 páginas. Blue Period, volume 10, capa comum, preço de R$ 34,90, com 208 páginas. Essa série o pessoal falou que é bem bacana. Golden Kamuy, volume 30, se eu não me engano ele acaba no volume 32. E é um mangá que eu venho acompanhando e gosto da publicação. Capa comum, preço de R$ 37,90, com 248 páginas. Kemono Jihen, Incidentes Sobrenaturais, volume 5. Material que tem capa comum, preço de R$ 36,90, com 192 páginas. Sono Biscuit Doll, volume 1, material que tem capa comum, preço de R$ 37,90, com 202 páginas. One Punch Man, volume 26, com capa comum, preço de R$ 33,90 e 192 páginas. Essa publicação eu acompanho e eu indico para vocês. É um seinen simplesmente sensacional. Rorimia, volume 15, material que tem capa comum, preço de R$ 37,90, 186 páginas. Diário de uma Cidade Litorânea, volume 8, com capa comum, preço de R$ 34,90, 194 páginas. Bakemonogatari, volume 17, capa comum, preço de R$ 37,90, 192 páginas. Black Clover, volume 32, capa comum, preço de R$ 33,90, 184 páginas. Se não me engano, esse daqui é um dos mangás mais vendidos lá no Japão, né? Acho que tá até dentro do top 10. Namorada de Aluguel, volume 21, com capa comum, preço de R$ 36,90, 200 páginas.
Sword Art Online Progress, volume 6, capa comum, preço de R$37,90, 162 páginas. Agora vamos de materiais do Maurício de Souza, Turma da Mônica Jovem, volume 19, capa comum, preço de R$25,90, com 128 páginas. E finalizando, Geração 12, segunda temporada, edição 2, material aí que tem capa comum, com preço de R$49,90, 192 páginas. Bom, galera, por hoje é só. Tudo linkado na descrição desse vídeo. Um ótimo domingo para vocês e fui!